Olá, tudo bem? Espero que esteja muito bem, que esteja tudo bem por aí. Hoje eu vim contar uma história, ler uma história, na verdade, de um livro que se chama The Puppy Mind, que traduzindo seria algo como A Mente de Filhotinho. E olha só, eu acredito que você vai gostar muito dessa história porque ela nos ajuda a compreender por que às vezes a nossa mente está tão agitada, né? Alguém aqui já viu um filhotinho de cachorro? Pois é, eu imagino que a maioria de vocês já viu. Eu mesma tenho dois cachorros. E quando eles eram filhotinhos, eles faziam uma bagunça. Na verdade, até hoje ainda faz um pouquinho, tá? Mas eles faziam aquela bagunça, não parava em nenhum momento. E comia meia, e comia o tênis e ficava naquela correria. Por quê? Porque eles eram só filhotinhos. E como filhotinhos, eles precisam ser treinados, educados, sempre com muita gentileza e muita suavidade. E assim é a nossa mente. Quando a gente entende que ela é só um filhotinho que precisa da nossa ajuda para ser treinada, fica tudo muito mais fácil. E é essa história que eu vou compartilhar com vocês hoje. Eu até trouxe um cachorrinho de pelúcia aqui para contar essa história junto comigo. Então vamos lá. A mente de filhotinho. Uma tradução livre. Mente de filhotinho. Para sua mente de filhotinho, por favor, seja gentil. A minha mente é como um filhotinho. Ela gosta de passear e explorar. Se eu não cuido dela com muita atenção, ela entra em qualquer porta aberta. Quando a minha mente de filhotinho está aborrecida, ela corre para o futuro e o passado. E se eu não tomo muito cuidado, ela me leva para muito longe e muito rápido. A minha mente de filhotinho gosta de ficar procurando lembranças. Como quando gritaram comigo porque eu não estava compartilhando as minhas coisas. A minha mente corre para o futuro e nem sempre eu gosto das imagens que ela me traz. Na sala de aula, eu tento prestar atenção ao professor, mas a minha mente começa a se agitar. E muito rápido eu perco o foco e o dia acaba ficando bastante confuso. Eu fico bravo com a minha mente de filhotinho. Por que você não senta e fica paradinho? Quando eu grito com a minha mente de filhotinho, ela fica assustada e se esconde ou sai correndo. A minha mente de filhotinho apenas se acalma se eu faço 3 respirações profundas e longas. Se eu faço isso sempre, eu me sinto calmo no meu peito. Vamos respirar juntos? Então vamos lá. Puxa o ar e solta. Puxa o ar e solta. Puxa o ar e solta. Três respirações profundas ajudam a minha mente de filhotinho a se acalmar. E a mim também. Fazendo 3 respirações calmas e profundas é a melhor forma de treinar a minha mente de filhotinho.
Eu estou aprendendo a me tornar o melhor amigo da minha mente. Ela se comporta muito bem quando eu sou gentil. Então, sempre que eu sinto a minha mente querendo puxar minha roupa, eu tento me lembrar. A respirar e respirar e respirar. Se eu pratico respirar todos os dias e me lembro de ser gentil, eu me divertirei muito mais com a minha melhor amiga, a minha brincalhona mente de filhotinha. Espero que tenham gostado e viram como é fácil se tornar amigo da nossa mente de filhotinho? Até mais!